Olá, eu sou o Bruno, eu trabalho no SEIT, eu sou representante da faculdade aqui no Brasil. É uma faculdade pública canadense que fica na cidade de Calgary. O SEIT fica numa região privilegiada da cidade de Calgary, então é uma cidade com mais ou menos 1,5 milhão de habitantes. É um mix bem bacana para os estudantes internacionais. O foco do SEIT hoje é em tecnologia, então a gente oferece qualidade de ensino voltada para o mercado de trabalho. O SEIT é uma faculdade politécnica. Se a gente pensar um pouco sobre a cidade, né, que é sempre um fator decisivo, Calgary tem um mix de cultura, então o aluno consegue ter uma vivência bem completa. E é claro que é uma das regiões mais bonitas do Canadá. Então tem as montanhas, tem Banff, tem o Lake Louise. Provavelmente vocês vão adorar a experiência em Calgary. O SEIT oferece hoje uma variedade bem grande de cursos. Então, por exemplo, temos na parte de aviação, se você deseja trabalhar na parte de mecânica, elétrica ou reparo de estrutura, por exemplo, temos cursos voltados para engenharia de mecânica ou outros cursos na parte de negócios. O SEIT é uma das escolas mais premiadas do Canadá. A gente ganhou vários selos relacionados à qualidade. A parte de turismo e hospitalidade também a gente tem uma das melhores escolas canadenses nesse segmento. Se você quiser curso na área da saúde ou de TI também, nós conseguimos ajudar vocês nesse planejamento. Boa parte dos nossos cursos disponíveis para alunos internacionais são elegíveis ao PGWP. Então, por ser uma faculdade pública, o aluno tem esse benefício garantido se ele seguir todas as regras. É a possibilidade de você mesclar com ensino técnico voltado para o mercado de trabalho e quando você se formar, você aplica para o PGWP. Hoje, a taxa de empregabilidade do SEIT é de 91%. Então, é extremamente alta. Isso faz todo sentido na aplicação do seu PGWP depois da formação. O SEIT oferece várias possibilidades de suporte ao aluno internacional. Se a gente falar sobre carreira, a gente tem o Career Hub. É um portal que os alunos têm acesso a diversas ferramentas para ajudar ele na carreira e no mercado de trabalho. Tem o banco de vagas, a parte de currículo, ou tem a mentoria, tem o peer-to-peer, que é todo o suporte mais próximo do aluno para que ele tenha sucesso na sua carreira. Alinhado com isso, tem as empresas parceiras, que ajudam no desenvolvimento dos cursos e também na empregabilidade dos alunos. Dão prioridade para os nossos alunos, por exemplo. O SEIT tem parceria com empresas como a Toyota. Como a gente tem cursos de mecânica, a Toyota, porém, faz doação de carros para instituição, para que os alunos saiam totalmente preparados para o mundo real. Pelo SEIT ter uma localização privilegiada, a região é muito forte na parte de óleo, petróleo e gás, então toda a parte de energia. O SEIT oferece algumas premiações por mérito acadêmico. Baseado no seu desempenho, ele consegue aplicar para algumas bolsas, sempre em torno de 1.000 a 2.000 dólares naquele semestre. Quanto melhor seu desempenho, mais chances você tem de ganhar uma premiação. Por isso que é importante vocês terem um apoio, uma consultoria, por exemplo, da ON Education, que eles vão ajudar vocês desde a aplicação do início para o curso, até toda a parte de orientação, consultoria e até mesmo para aplicação de vagas, por exemplo. O SEIT hoje tem parcerias no Brasil e a ON Education é nosso parceiro oficial, porque a gente acredita no trabalho de toda a equipe, por toda a seriedade no acompanhamento e suporte ao aluno internacional. Então, desde o sistema de ensino, o sistema de aplicação, é totalmente diferente. O Canadá hoje é um país que tem crescido cada vez mais no mercado brasileiro. E cada estudante tem uma preferência, um estilo diferente. Não deixe para a última hora. É importante você conhecer as regiões do Canadá e as vagas são sempre limitadas. Tenho certeza que o SEIT vai conseguir ajudar vocês nesse planejamento e vocês terão uma carreira de sucesso com a nossa taxa de empregabilidade extremamente alta. E a gente conta com vocês. Música